aqui os turistas de Belo Horizonte. Que gordinho ali é o Ademir. O outro gordinho ali é o... esqueci o nome dele. A mãe dele eu esqueci o nome. Aquela menina pequena ali eu acho que é a Isabela. Aquele ali eu acho que é o Cacá. Essa aqui é a nossa casa de verão. Essa aqui são as três anãs. Esse aqui é o nosso lote, muito bacana. Hoje o pau vai quebrar porque o sol tá bombando. Amor, essa é pra você. Com dor danada. Só cara feio. Deixa um cara bonitinho aparecer aqui, né? Aê, melhorou.